Bom dia! Mais um dia nessa nossa vida de... Gente, é sério. Só queria cagar. Pedi demais um cocôzinho. Olha o tamanho que está a minha barriga de inchada de bosta. É sério, minha barriga não é assim. Só o que me resta é pedir. Sai cocô, sai cocô, sai cocô. Gente, agora relatos de como está sendo a minha recuperação. Graças a Deus, está ótima, ó. Já voltei a respirar, ó. Com dificuldade e tal, que ainda tá cheio de edema, ainda tá cheio de cascão, mas já que eu tô conseguindo respirar melhorzinho pelo nariz. Ó, a minha não ficou quase nada de roxo, tá vendo? Já tá saindo já. E deixa eu mostrar pra vocês, eu usei essa pomadinha aqui, ó, que eu usei quando eu fiz minha lipo, Irudod. Ela ajuda a tirar os roxos. E aí foi bem rápido, ó. Tá vendo? Nem tá. Só tá escuro agora. Sim, nenenzinho arrumado com sucesso. Psiu. Ei, ei. Arrumadinho, mas dá um trabalho, gente. Botar uma roupa nesse menino que vocês não têm ideia. Dá um trabalhar. Sua sandália dele é havaiana. Tô muito feliz que tô com meu cabelo lavado, hidratado. Ontem fui pro salão, lavei o cabelo e hoje eu finalizei ele. Tô esperando só secar aqui. E toda vez que eu vou pro salão, eu levo meus produtos, né? Aí dessa vez eu usei esse shampoo e condicionador aqui, Maria Natureza. Tipo assim, ele tem óleos milenares. Ele faz um ritual de reparação no fio. É incrível, é pra todo tipo de cabelo. Liso, cacheado, crespo. O cabelo ficou maravilhoso. Eu amo, é, ó. Gente, eu já ia esquecendo. Eu tenho mais uma coisa pra falar com vocês. Eu quero fazer algumas coisas pra, sei lá, conhecer vocês, ficar mais próximo e tal. E uma das coisas que eu pensei foi dar um dia de princesa pra 3 seguidoras minhas e ainda almoçar comigo. Dia de princesa, vou levar 3 seguidoras pra ter um dia de princesa lá no salão dos meus amigos. Cuidar de vocês, fazer esse cabelo, ia ficar maravilhoso. Depois a gente vai almoçar juntas. E aí o quê? Vou fazer um sorteio pra poder escolher vocês, né? Vocês três. É um sorteio muito simples, gente. Nada de coisa, não. É só pra eu conseguir identificar mesmo 3 seguidoras pra ter esse momento comigo. E aí eu vou deixar o link aqui. É só arrastar pra cima. Você já cai lá e participa. É simples demais, sério. Vamos lá. Gente, eu tô ganhando nada com isso não, tá? Tô fazendo sorteio pra ganhar alguma coisa, nada. Nada em troca. Só em troca é querer conhecer vocês. Apenas. Olha. Meu Deus, andando, meu Deus. Ai, meu Deus, eu caí. Meu Deus. E hoje mesmo já tô onde? Dirigindo. Ai, gente, tô me sentindo tão legal. Nunca mais tinha dirigido. Ó, minhas companheiras, cadê elas? Ali é a minha copilota. E aqui elas, é só carona mesmo, né? Porque ela vai ficar só tagarelando no fundo. Acho muito chique a pessoa falar assim com você: ó, vamos comer um japa. Aí vocês, sabe? Tipo, não tô acostumada com essas coisas. Gosto de japa, mas tô aprendendo, que a minha amiga aqui, ó, ela tá me ensinando, ela tá me fazendo ficar diferente, entendeu? Primeiro passo, sabe? Como comer que não sabe. Não faço ideia, mas vou aprender agora. Eu só tenho que estar fazendo pra mim. Peraí, como é isso? É o contrário. Como é isso? Sim? É, um é fixo, esse é fixo e esse movimento. Um é fixo. Ai, meu Deus. Assim, ó, fixo, esse fixo. Gente, já tô com a barriga cheia de cocô, sem cagar 6 dias. Ainda me invento tipo um rodízio. Olha o estado da minha barriga. Olha aqui, pulando pra fora. Tem que fazer. Tem que abrir, porque senão eu vou explodir aqui.